Vamos que vamos, que começa. Ave Maria. E todos começa. Aí quem tiver dando a crista do colega não dá bombom aqui, dá uma licença, que maldade. Levanta a sua mão. Geral com a mão pra cima, geral com a mão pra cima. Vamos que vamos, bateu agora esse. E aí, Bolgrinhas? E aí, final, 45 segundos, demorou? 45 segundos da final, só pode sair três. Preciso falar um bolão pro outro, tá? Vamos lá, vamos lá. E aí, Douglas, barulho, rapaz. Vamos pra cima, vamos pra cima, vamos pra cima. Geral, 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 por favor. Fazendo um bagulho muito louco, mano, tipo supernova. Aquela estrela, mano, e agora? Você se cristalizou agora. Porque eu faço cristal da hora. Seja honrado e ganhei por vitola. Para você, eu preparei algum novo, repara. Tô até de tocar nova, calma. De verdade que eu já volto, né, mano? Trocando hoje, me imagino enfrentar. Só que cê sabe que não é por roupa, é com cristal que eu pretendo ganhar. Você é um moleque, você sabe, né, meu mano? Tem que concordar. Um menino que sabe puxar um grito. Quando eu te matar, quero ver cê gritar. Vai gritar em silêncio, sabe que o frio é esplêndido. Na verdade, né, meu mano, tudo que eu faço é químico igual arsênio. Não tem problema, desculpa o chegado. Não sabia assistir o tempo acabado, mas esse tipo de vida que se tem. Te dividem com a plateia, na verdade, cê rimou para a plateia. Cê não tá de tocar na cabeça, cê tá de tocar nas ideias. Mas eu fiz um design e trago com amor, porque o meu grito satisfatório vai ser seu gemido de dor. Você tem um ouvido da estrela, o sol que tem inveja de mim. Porque você tem de, na verdade, coadjuvante. Eu sou inteligente, você é só um farsante. Sabe por que pra mim você é irrelevante? Não preciso do solo, preciso de flash pra saber que eu sou brilhante. Vitolas, eu vou quebrar alguma vitola. Porque seu aluno mais burro do rap se tratando de escola. Vamos. Vamos lá! Pera, quem gostou das rimas de Vitolas? Garoto, quem gostou das rimas de Sprats? Sprats 1-0, nós está perdido, quem terminou começa! E tudo que vai! Volta! Agora sim! Geral, geral, vem geral! Deixa baixar o flash final, outro! E aí, Bolgrinhas? Joga o flash pra cima aí, DJ Bolgrinhas, o pãozinho do seu pai! Vem! Aquela pitadinha do meu sonho.
que você junta eles na plateia. Ei, quem vota são eles? Faça um freestyle bom agora, mano, e se assemelhe. Minha professora me chamou de burro na parada. Pra ela eu vou comprar uma casa. Porque na escola a gente quer essa galera rejeitada. Hoje a vida tá dando uma tribulada. E sabe qual que é a parada do chegado? Esse é o meu jeito de dizer que os picos tá errado. Ai, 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 ai. Certo, vamos que vamos. Por área de rima, barulho quem gostou das rimas de Sprats. Frequentemente, barulho quem gostou das rimas de Mitonas. Não, só ir com vontade, hein? Sprats. Mitonas. Levanta sua mão esquerda direita pra todo. Vamos contar a mão. Direito do MC. Mão pra cima e mantém. Quem gostou das rimas de Sprats? Mão pra cima e mantém. Vamos tentar aqui no visual. Abaixa. Mão pra cima e mantém. Quem gostou das rimas de Mitolas? Tem que contar. Mantém pro Mitolas, por favor. Mantém pro Mitolas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 2, 3, e 4, e 5, e 6, 7, 8, 9, 81, e 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 91, e 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 109, para a Mitola, certo? Diferentemente, mão pra cima, quem gostou das imagens de Sprats, por favor. Vamos lá, trau só. Começa, mão pra cima, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, Diz que é confundir todos os apresentadores. Mas o piloto que tirou, mandou contar. O cara quer confundir todos os apresentadores. Terceiro. Você começa? Sprat começa, meu senhor. Cadê o flash? Cadê o flash? Cadê o flash de você? Cadê o flash? É o último round. Vapor. 4, 2, 3, 2. Geral, como geral, é todo mundo agora, né? Todo mundo agora. Na última vibe da noite, certo? Vem, entendeu? Que geral com a mão pra cima lá do AC, vem! Que tem bombinha! Outras! Eita! Vem! Geral, abraço, brilha, abraço, brilha! Chegou e mandou a ver, rima, eu vim fazer o que eu quis. Essa aqui é disciplina, mas pode ver que o seu verso, ele logo é previsível. Vim tornar o que é possível, que cê fala que é impossível. Por isso que cê não entende logo o que eu faço. Tô vendo o BPM, agora nesse espaço. Juri, JP, também tem mano barreto. Imaginaria que não tem azar quem nasceu no prato preto. Você faz o impossível. Só que na sua vida eu faço freestyle e subo meu nível. Antigamente era uma opinião forçada. Pra mim o impossível era eu ser sorteado. Aí o tempo passou e hoje eu tô na
merda. Por isso que essa qualidade vai ser impossível, porque o esporte que te para antes disso se tornar realidade. Mesmo sendo que tem que brincadeira, eu quero a segunda, eu quero a terceira, a quarta e quinta, porque essa aqui é a primeira. Ô irmão, seja sujeito homem. Eu já virei campeão a partir do momento que eles me deram o microfone. Esse que é o argumento. Não é sobre família, é sobre sentimento. É sobre sentimento. Tenho que concordar que nem a ansiedade me parou. Você vai me parar? Você não vai. Sabe por que eu comprei essa ideia? Eu também dou sentimento pra plateia. Porque eu faço um ataque. Você se prepara, você vai ter um piripaque. Aê, de verdade, olha essa verdade. Eu venci fome, depressão, e hoje eu vou vencer o Splatter. Eu te bato, tô fazendo uma dúvida, na verdade você não entende quem é essa disciplina. Você não vai vencer o Splatter, essa vai ser sua primeira tentativa. Sabe por que eu tô aqui? Isso não é questão de sorte. O Ender é da Zona Norte, você não vai vencer, porque hoje eu que tô causando sua morte. Acho com respeito o homem chegado. O cara é da Norte, muito bem decepcionado. Sabe por que o cristal de nossa não é feijão com arroz? Pode deixar que eu ganho a leste semana que vem, ganho a Norte depois. Família, por ordem de rima, barulho quem gostou das rimas de Bitola! Barulho quem gostou das rimas de Spras! Barulho, irmão, quem gostou das rimas de Spras! Barulho, irmão, quem gostou das rimas de Bitola! Aí, primeiramente, volta. Pela quarta vez estão sendo continuando, então eu já vi esse campeão! E aí, família, família, dá uma atenção rapidão. Obrigado vocês aí por terem...